got a feeling in my bones, something ain't right. You came in just like a storm on a clear night. Saw my life flash by, and then you were my bride. Took my heart just like a foot takes a landmine. Your black magic turned water into red wine. You look just like a gold mine. It only took me one bite. Umas entrelinhas do que foi esse ano para nós. Gostaria de iniciar pela última frase que pronunciei no noivado, que disse assim: e se por acaso, no meio do caminho, tivermos tribulações, vendavais, decepções, obstáculos, desafios, barreiras, se tudo se fechar e o mar não se abrir, aí juntos, com as mãos dadas e a confiança no Senhor, andaremos sobre as águas. Eu não tinha noção do que eu estava falando. Quantos recomeços, quantas direções espirituais, quantos levantar durante esse ano. O Senhor permitiu que passássemos por tudo isso para que possamos aprender a confiar e recomeçar. Confiar em Deus e ter Deus no centro das nossas vidas é a melhor opção. Slowly take control. It was so cold. How was I to know? But I won't criticize as she strays from wrong to right. If you've never been told, how are you to know? You can testify a thousand times, but you won't change my mind. Cause there ain't nobody like you. No, there ain't nobody like you. I won't say goodbye or compromise. No, I won't change my mind. Cause there ain't nobody like you. No, there ain't nobody, nobody like you. And I know you've done some wrong every time when you came around. And I know nobody's gold when the thorns were you playing brown. So you better then we grow from the bitter. Cheiro, obrigado pelo carinho, atenção, companheirismo, paciência e amor que teve para comigo durante esse tempo junto. Te amo.